aqui, eu não quero saber de você, não. E esse foi o dia que eu tirei meu namorado do sério. Acordei já jogando um balde de água na cabeça dele. Ah, não, Emily, você tá tirando com minha cara, mano. Uma brincadeira sem graça, mano. Eu tô com meu celular aqui, ó. Não, pelo amor de Deus, ó. Percebemos que ele não gosta de água, por isso ele não toma banho. Vamos almoçar e ele não tava falando comigo. Então eu decidi esconder o prato dele. Não, cadê meu prato? Não sei. Tava aqui. Sumiu. Perdi a Gente, tô começando a ficar com dó dele. E ficou me rejeitando o tempo todo. Fui apenas pedir uma informação pro moço e ele ficou com muitos ciúmes. E agora é que vai começar a confusão.